Os dois lados da barba queimaram. Foi queimado. Gente. Tá vendo que a pontinha, se fosse cortado... Quer ver, ó? Se fosse cortado, a pontinha estaria do mesmo uniforme. Toda a pontinha é redonda. Igual quando você queima algum plástico, ele vai engruvinhando. A pontinha... Tem um monte de coisa pra fazer, mas ultrassom ainda vai acontecer hoje. Tá ardendo essas patinhas aí, né? Botar o colarzinho nele, que daí a gente começa a tratar as feridas de escara. Isso aqui é ferida de escara, gente. Ele deve estar se arrastando há um tempo já. Isso não foi de hoje. A moça falou que viu ele 5 horas da manhã na calçada. Mas ele foi largado lá. Tô tentando levantar, né? Ele foi largado lá. É, ele tava na casa de alguém, sei lá. Ó, virou uma vasilhinha de ração. Falou, ah, gente, eu virei, já comi, eu quero mais. Eu quero é mais. Olha lá o Clark. Ó. Metronidazol, as medicaçõezinhas dele, aqui já preparadas, que eu vou tirar, que eu vou pegar. Cuidado, tá, cuidado. Tô tonto, tio, tô tonto, tô voltando. Tô acordando, tô acordando. Nossa, tá cheio de fezes, de gases. Eu sei. Eu sei. Tá ele come mais que ela, né? Desesperado. Que é isso, Clark? Olha, tá quase acabando já o potinho dele. Isso que ela... Rapou seu potinho. Não vai comer o da sua irmã, não, porque eu não vou deixar seu barrigudo. Vou te colocar na sua baia. Cara, olha ela rosnando pra ele. Você acha que ela vai deixar ele comer? Defeito. Botando. Pronto, o brotherzinho dele pra ele brincar.
Pronto. O brodinho, o brodinho. Que foi? Tá acabando. Ó, ele tinha ficado de jejum, tava até anotadinho aqui que possível cirurgias, tinha que ver o horário porque o ortopedista ia ver pra consulta. E como já tinha cirurgias pra ele fazer ortopédica, olha o cocôzinho dela, hein? Eu interrompi. Bom, então como o ortopedista, ele vinha pra cá pra operar outros pacientes e possivelmente o Clark podia passar por uma cirurgia, então ele já ficou em jejum, né? E de stand-by pra saber sobre o procedimento. Porém, como vai precisar... Você quer operar fio pra ver se volta a andar? É... Gente, como eu expliquei pra vocês, né, sobre ele andar ou não é uma incógnita, mas as chances dele voltar operado são bem maiores. Ó, como que tá ondulado aqui, ó. Parece um V até, o bichinho. Ô, modezinho do céu, a criança. Ele tá travadinho assim porque ele ainda tá voltando da anestesia, tá, gente? Ó, aqui eu vou conectar. Pra ele poder ficar bem aquecido, tá vendo? Ele tá na mantinha térmica, mas acima da mantinha tem tapete. O sorinho dele. De repouso, filho. Ele não pode agora brincar com você. Ele tá desanimadinho, tadinho. Porque mesmo medicado, ele fez uma cirurgia na vértebra, né, gente? Na medula, na coluna. Olha aqui uma cama nova que ela ganhou. Você vai pra sua casinha? Vai lá então. Vai lá deitar, vai. Vai lá dormir. Entra na sua casinha. Tchau. Bonitinho. Ontem à noite eu vim aqui, ele tava comendo a... até lambidinha ali, ó. Ah, você vai comer agora, né? Você vai comer. Tá defendendo? Oi, você acordou? Oi. Bom dia. Quer vir aqui na cama comigo? Você acordou? Bom dia, você quer brincar? Vamos tomar um sol? Vamos tomar um sol? Já sei o que eu vou fazer. Vou te dar um banho. Oi. Oi, como você tá animado hoje, meu amor? Vamos tomar um banho? Quem que bagunçou tudo isso? Quem foi? Quem que comeu todo esse tapete higiênico? Você tem um brinquedo? E ele tá mordendo, ó. Tá tudo mordidinho, o brinquedinho dele. Olha lá quem tá aqui. Olha lá, o Brode. Ô, Brode, esse é o Brode dele. Esse é o Brode. Olha lá, adaptando com a farda. Aí ele consegue fazer o totozinho, tá vendo? Fica só no pipi, na fraldinha. É. Vamos tomar banho no pet? Vamos, seu bundão. Vamos tomar banho? Vamos no pet tomar um banhão? Vamos. Ó, quem terminou o banho já. Orelha. Acabou o banho? Acabou? Você viu a alergia dele? Vi. Passou o... Passei o shampoozinho. E passei o óleo de coco também. Ah, que delícia.
notícia. Aí a utopia dando uma força pra gente, como sempre, toda semana. Ele tá com a alergiazinha no corpo inteiro, você viu? Na barriguinha, nas patas, no pescoço aqui. Ela vai tratar agora um banho semanal. Vai ficar. Ele tá comendo bem? Tá, que nem tem comida aqui, ó. Tá sendo mesmo, né? Nem é ruim, né? Nem na parvovirose ela falou de comer.